legal. Vamos lá. Concentra. Velocidade. Eu sou a velocidade. Velocidade! Eu sou mais do que rápido, mais do que veloz. Eu sou um relâmpago. Não pula. Eu ensinei pra ele. Cachorro. Chegou, filho. Quem chegou, filho? Chegou a Queen. You can't stay around here, 'cause they'll catch you and give you a whipping. Well, I believe I was right when I said you were wrong. You didn't like the sound of that. Hey, yo, my queen! Baby, you're screaming, it's a blast, blast, blast.